E aí, pessoal do Radiologando, tudo bem com vocês? Bom, estamos aqui para mais um vídeo, mas eu gostaria de fazer as seguintes perguntas. Você sabe qual é a importância da apneia respiratória, expiratória ou inspiratória na hora de realizar um exame radiográfico? Pois bem, vou trazer aqui para vocês as respostas para essa pergunta. Seja bem-vindo ao canal Radiologando. Então, se você não é inscrito no canal, já se inscreva no canal e antes de começar o vídeo, já vai deixando aquele like aí para poder fortalecer. Sem mais delongas, vamos para o vídeo? Bom, antes de realizarmos algum exame radiográfico, sabemos que devemos ter todo o cuidado com relação aos fatores técnicos, aos fatores de qualidade da imagem e até mesmo, o mais importante, na hora do posicionamento. Entretanto, existem alguns outros pontos a serem observados durante a exposição ou até mesmo alguns pontos para você poder melhorar a qualidade do seu exame. E na literatura, existem algumas orientações com relação à apneia inspiratória, expiratória ou até mesmo respiratória, no qual deve ser aplicada antes da gente realizar a exposição. Bom, a apneia, em geral, é quando o paciente ele tem uma suspensão com relação aos movimentos respiratórios. Entretanto, existem algumas fases, a fase expiratória, a fase respiratória e a fase inspiratória. E para cada tipo de exame, com relação às estruturas, é aplicado alguma dessas apneias. Por exemplo, na hora que a gente vai realizar uma radiografia do tórax, por exemplo, a gente deve realizar uma apneia inspiratória. A apneia inspiratória é quando a gente pede para o paciente respirar fundo e segurar. Isso, na prática, a gente tem que realizar para que o exame ele saia com uma qualidade boa. Então, a apneia inspiratória é quando o paciente está com os pulmões, ou seja, as vias aéreas e respiratórias totalmente preenchidas e ocupadas por ar. Na apneia respiratória, é quando o paciente simplesmente ele segura a respiração. E daí, independe se é na fase inspiratória ou na fase expiratória. Isso é muito comum na hora que a gente vai realizar uma radiografia de ombro, de braço, por exemplo, onde o ar que vai estar dentro dos pulmões não vai interferir em nada com relação àquela região. E a apneia respiratória serve exatamente para o paciente se manter estático, ou seja, parado durante a exposição. Já na apneia expiratória, é o inverso, o contrário da apneia inspiratória. Na inspiratória, o paciente, ele enche os pulmões de ar e segura. Na apneia expiratória, o paciente ele vai soltar, ele vai tirar, liberar todo o ar que está dentro dos pulmões, a fim de melhorar a qualidade do exame radiográfico. E quais são os casos onde o paciente faz uma apneia expiratória? Bom, no raio-x, muitas vezes o paciente, quando vai realizar uma radiografia de coluna torácica, a gente precisa tirar o ar de dentro dos pulmões para poder dar uma ênfase maior na estrutura óssea, que é exatamente os discos vertebrais. Por quê? Sabemos que no corpo humano existem várias densidades, tanto do ar como do osso, de gordura e até mesmo músculo. Então, muitas vezes, quando a gente vai realizar uma radiografia da coluna torácica, a gente não quer visualizar a densidade do ar. Queremos visualizar a estrutura óssea. E para isto, o paciente ele precisa liberar o ar que está dentro dos pulmões para que a coluna ela possa ficar um pouco mais nítida exatamente na hora do procedimento. Bom, então vemos aí que a apneia inspiratória, respiratória e expiratória é frequentemente aplicado na hora da realização dos procedimentos. Para cada procedimento, para cada incidência ou até mesmo estrutura, se faz necessário aplicar ao mínimo uma destas e até mesmo mais de uma, dependendo das fases, dependendo do protocolo que é aplicado, como por exemplo na tomografia. Pois existe um protocolo que é realizado uma tomografia do tórax nas fases expiratória e na fase inspiratória. Então é muito importante o conhecimento técnico na hora de realizar esse procedimento. Só uma observação, na hora que você for realizar algum movimento de apneia, é importante conversar com o paciente e saber se ele possui algum déficit respiratório. Pois numa apneia inspiratória ou numa apneia expiratória por muito ou um tempo muito longo, pode fazer com que o paciente tenha algumas complicações. Então é importante, nesses casos, a gente utilizar o tempo de exposição o mais rápido possível, exatamente pensando no conforto do paciente.
Bom, pessoal, este foi mais um vídeo do Radiologando e eu espero que vocês tenham gostado. Se você ainda não deixou o like, já deixa o like agora. E se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal e ative as notificações para acompanhar todos os vídeos que postamos aqui semanalmente. Nos siga também nas redes sociais, @gorgilhoprof e @radiologando. Lá a gente tem postagem todos os dias e você aí não vai querer ficar de fora. Então, até o próximo vídeo. Valeu!